Vejo hoje em revistas e jornais alguém falando do nordestino, parecendo invocação do Satanás. Essa provocação, esse desatino, como pode um cabra da peste ou uma mulher da bexiga rixa falar do povo do meu Nordeste, tentando fazer toda essa rixa? Esses cabras da moléstia desconhecem a histórica. Não vou falar com modéstia, vou fazer valer a retórica. Se esse país agora existe, é por causa do Nordeste. Foi lá o descobrimento, sem querer ressentimento. E por causa do descobrimento, que hoje são essa nação, são tudo um juntamento, um só povo e coração. No Nordeste não fala mal do Sul, nem do Norte, nosso vizinho. Pois todo esse lindo céu azul não é de um povo sozinho. Do Centro-Oeste não se fala, não tem essa de criticar. Pro que se alguém se cala, é pro que não quer falar. Agora vem uns pingos de gente querendo dividir nossa nação, parecendo matar serpente com veneno nos dentão. Tentando envenenar o povo, falando da gente nordestina. Isso não é certo, desaprovo toda forma que desatina. Se não gosta do Nordeste, é um problema de seu rosto. Não existe um cabra da peste que vá lá e tenha desgosto. É claro que só tem alegria, tem um São João arretado, uma festança e muita folia, nessa ninguém fica parado. A sanfona arrasta todo mundo pra um forró sem caristia. Não para um segundo, é dia e noite, noite e dia. É um shot, um chachado, arrasta pé e estripulia. Ninguém fica descabriado com tanta gente e energia. Tem também o maracatu, outra dança do Nordeste. Dança eu, dança tu e todo cabra da peste. Também tem o pá de frevo, outra dança que é quente. Nessa eu nem me atrevo, o velho aqui tá sem patente. Mas vou dizendo logo pra você, cabra que não gosta de nós, não sei o que que é voz me ser, mas cego o zóio igual a veloz. Não mexa com o nordestino, se voz me ser não tem coragem, se
Chiquito não é um maladinho, não venha um sacanagem. Pois nesse mundo todinho tem um nordestino errante, cada canto um dedinho de um nordestino inteligente. Porque só samba o mundo tá num nordestino arretado, depois que Deus fez o mundo, deixou pregado esse recado. Se não acredita no que falo, não tenho que te dar razão. Você vai se lascar até o talo, eis a lógica da criação. Se não acredita no que falo, não tenho que te dar razão. Você vai se lascar até o talo, eis a lógica da criação. Vejo hoje em revistas e jornais alguém falando do nordestino, parecendo invocação do Satanás. Essa provocação, esse desatino, como pode um cabra da peste ou uma mulher da bexiga lixa falar do povo do meu Nordeste, tentando fazer toda essa rixa?